acho que a gente já tá aí na live. Muito bom dia aí pra todo mundo. O Kiwami. Eu corro aí o 20x. É, deixa eu só ver se não tem nada de errado aqui com o timer. Aparentemente tá tudo certo. E o que eu vou fazer aqui é o Beat the Game, que é zerar o game no modo normal. Esse jogo aqui, pra quem já tá familiarizado com os jogos do gênero, ele tem morte permanente, então a gente vai ter que tomar bastante cuidado durante a run. Mas eu acredito que nada pode dar errado. Eu vou começar aí já a run. E o que eu vou fazer aqui no começo, eu vou tentar manipular a arma que aparecer no começo do game. Se não vir uma arma boa pra run, eu vou resetar bem rápido o jogo. Então vamos lá. 5... 4, 3, 2, 1. Comecei um pouquinho cedo aí, mas tá valendo. Agora que o RNG começa bem nesse começo de run. Não é a melhor arma que eu podia pedir, esse machado, mas ele tá melhor do que nada. Enfim, eu vou aproveitar aqui esse intro stage pra explicar um pouco sobre o game. O 20x, ele é um jogo, como vocês podem ver, que ele é bastante inspirado em Mega Man, até o nome, né? E ele joga igual o Mega Man, basicamente. Não tem muito, tem nada de muito complicado de explicar aqui. Você tem dash, você corre pra caramba. E é isso aí. E esse jogo, pra quem não manja aí, ele é recheado de RNG. Então, tudo nesse game tem RNG envolvido, os itens que dropar nas fases, os bosses que eu for enfrentar em cada sessão. A gente já pode ver que esse boss aqui, ele resolveu ficar ali em cima, vindo de um lado pro outro e atrapalhou bastante. Não foi nada muito run killer, não. Aqui a gente deu um Marathon Luck bem legal, pegando esse machado de começo. Sinceramente, eu pensei que no momento que eu fosse começar, eu ia dropar tanta arma ruim, eu ia ter que resetar umas 5 vezes, mas parece que o 20x sabe que a gente tá numa maratona hoje e tá cooperando bastante. Essas aqui são as Glory Zones. E até acertei ali na negócio na parede sem querer. Mas o que consiste a Glory Zone? Eu tenho um desafio dentro dela que eu preciso cumprir. Às vezes é um desafio por tempo, às vezes é não tomar dano, ativar armadilhas. Então esse desafio, ele é basicamente aleatório. E tem alguns desafios que salvam mais tempo que o outro. E o que eu vou pegar dentro dessas salas de desafios são armaduras. As armaduras nesse jogo, elas dão uma utilidade tremenda pra run. Por exemplo, a gente já começou a run pegando o braço, né? Braço rosa, que ele me dá um nível extra de carga com as minhas armas. E no speedrun isso é muito forte, porque isso aumenta o meu dano. Então sempre que possível a gente vai querer partes do set rosa aí. Inclusive, RNG da maratona aí, capacete rosa sendo dado aí logo nos primeiros estágios. Aqui, como vocês podem ver, essa arma aqui que eu peguei, ela é uma das armas mais fortes no speedrun do jogo. E por que isso? Porque com essa arma, eu vou ignorar iframes.
não tem aí os chefes desse jogo, né? Como todo jogo do Mega Man aí, eles têm os frames de invulnerabilidade que você pode acertar eles. Com essa arma aqui, isso vira um conceito abstrato. Vamos ver se a gente consegue uma armadura roxa. Aqui, como eu disse, ó, o Disable Traps. Não vou precisar desse capacete amarelo, não. Essa run tá indo muito bem. É, essa loja só vai aparecer aqui, então... É, não tinha nada de bom. As únicas armaduras que importam aí no speedrun é a armadura rosa e a amarela. O set rosa, por exemplo, ele... Se você completar esse set, você tem um ataque carregado permanente. E... É muito bom a gente ter isso. Porque esse boss aqui, ele vai se esconder ali na toca dele. A gente vai esperar ele sair. Dá pra matar ele em um ciclo se eu ter dano suficiente. E consegui. A gente tá com bastante dano. Eu diria que o suficiente pra não ligar muito com esses bosses no começo do jogo. Agora eu vou enfrentar a fase do... Do Kerr. Tem um motivo muito específico para eu enfrentar essa fase logo de começo. Que essa fase é a run killer. Ela pode acabar matando a sua run se você fazer ela tipo como estágio 8, por exemplo. Porque os estágios nesse jogo, quanto mais você vai avançando, eles vão ficando mais difíceis. E a gente não quer enfrentar a versão difícil dessa fase aqui. Então, basicamente, a gente vai tentar esquipar ela. Não sei se... Eu acho que eu vou ficar com o capacete verde. Ele dá uma utilidade legal até. Tava testando umas stress com capacete verde e é interessante. O capacete verde, ele corta 50% do seu gasto de energia, então é muito bom. Acabei não conseguindo ali passar pra vocês, é bem chatinho essa parte. E outra coisa que eu não acabei não explicando é que o padrão, o level design do jogo também é aleatório, então... Tudo que tá aparecendo aqui... Aqueles segmentos ali da fase, eles são... Aleatórios, o jogo ele vai pegando vários segmentos de junta. Aqui eu ia tentar fazer um quick kill aqui pra mostrar pra vocês, só que acho que a gente nem precisou disso. O boss ele morreu tão rápido. Mas enfim, agora novamente, aquele esquema que eu disse. A gente vai enfrentar essa fase aqui, os Twin Austros, que é uma boss fight dupla bem irritante. E quanto antes a gente se livrar desses bosses, é melhor. Porque eles também são run killer. Se você deixar pra enfrentar eles mais tarde, eles vão ficar muito mais perigosos. E a faixa ninja aqui. É, esse desafio do Flea é o que menos salva tempo. Porque você tem uma seção gigantesca pra você correr. Então não é o ideal. Eu acho que eu vou continuar com o Double Jump e vou tentar minimizar as vezes que eu entrar nessas Glory Zones. A chance de dropar uma armadura amarela também é bem pequena, então... Melhor não ficar arriscando e perdendo aí muito tempo. É porque é um speedrun e eu tô com 3 de HP, gente. Eu vou recuperar a vida aqui, Marathon Safety. Agora aqui tem um quick kill bem engraçado que eu faço nesse boss se ele cooperar com a RNG. Infelizmente não foi o caso, então a gente vai matar ele da forma lenta e dolorosa. Exatamente, é o
Cara, é que é o seguinte, Sansi, nesse boss tem um bug, tipo, estranho com os iframes dele, que você pode ativar usando a arma do que eu peguei ali no outro boss, a Vera, que é essa aqui. E não é um bom item esse. Na realidade, o Safe Laboratory não é uma boa em uma maratona, porque os debuffs que eles dão são tão ruins. Podem matar a sua run se você não for cauteloso. E sabe como é que é? A gente não pode estar botando a nossa run em mais riscos do que ela já tá. Já é um risco extremo correr esse jogo numa maratona, por causa do fator permadeath. Pô, vocês são gigantes. Ah, essa pena é horrível. Nossa, mano, o jogo montou. Caramba! Isso é algo que eu nunca vi. Esse jogo me impressiona cada vez que eu faço o run dele, velho. Incrível. Geração de nível estranha. Bom, fazer o que, né? Não tenho o que reclamar. O jogo é aleatório. E aqui a gente conseguiu o nosso famigerado. Eu vou pegar esse Cranial Resonator também. Que agora o nosso capacete vai reduzir muito mais o custo de energia. Isso vai ser bom pra run. Agora esse chefe aqui. Os chefes desse jogo têm padrões de ataque bem interessantes, no geral. Mas é speedrun, a gente não vai ver isso. Então. Aqui eu devia ter feito o outro chefe ali. Isso foi um erro, mas eu vou acabar mostrando aí pra vocês como é que é as boss fights de alto nível nesse jogo. Vou pegar aqui o. É, foi um bom item dessa vez. If Battle. Ai, eita. Aquele bicho ali do escudo, ele é bem chato, porque ele não só ganha um escudo, como ele também fica dando escudo pros outros. Opa, e aí, King First? Beleza, velho? Vamos ver. Cara, aqui é meio decisivo, eu não sei. Parei um pouco ali para refletir o que que eu poderia pegar. Agora, esse chefe, eu vou tentar um trick novo que eu descobri recentemente. Esse chefe, depois de um certo tempo, ele vai abrir um escudo, mas olha só. Se ficar nesse spot aqui, não funciona o escudo dele. Agora a gente vai ver aí como essa boss fight aqui pode ser um pouco irritante. Mas eu acho que a gente tem dano o suficiente pra poder matar esse boss aqui sem ele fazer muita coisa. A fase aqui ela é bem vertical. Ela foi gerada assim. Às vezes ela é totalmente horizontal, às vezes ela. Por que que eu entrei aqui, velho? Calma. Na hora pra eu ter entrado aqui, velho. É força do hábito, gente, entrar na Glory Zone ali pra pegar item. Isso aqui pode ser bom. Mas aí foi o quê? Uma perdinha aí de alguns segundos. Nada muito esmagador aí na run. Aqui
que a gente vai sair aqui tomando dano pra tudo e todo. Vamos torcer pra ter uma máquina de HP aqui no boss. Se não tiver, pode ser um problema. Tá, eu vou fazer essa fight meio safe. Pra vocês verem. Opa! É. Isso foi um problema, cara. Cara, eu morri, velho. Eu não acredito que eu fiz isso. Não, eu acabei de ripar 20x aqui, velho. Eu não sei se vai dar tempo de continuar a run. Eu não devia ter deixado esse chefe por último. Ah, sei lá, eu vou fazer o que der aqui. Ainda dá tempo, se eu conseguir terminar uma run, tipo, 15 minutos, tá bom. Acho que a gente ainda tá no tempo, cara. Cara, é horrível, velho. Peço desculpa aí todo mundo, inclusive eu. Cara, foi muito culpa minha isso. Sério, foi mal demais, gente. Verdade. Lá, cara, eu, pelo menos eu vou tentar continuar aqui nessa run até estourar o estimate aí, se der pra terminar, porque a gente ainda tem tempo. Sério, gente, sério, me desculpa mesmo. Acabei, cara, a minha decisão final ali foi o que estragou a run. Tava bom pra caramba a run, velho, tava muito boa, acabei dando esse deslize aí. Pô, bom dia não muito, mano, porque o dia não tá tão bom não. É, tranquilo, velho, eu vou continuar jogando aqui, velho, só fiquei meio frustrado mesmo, porque a run tava muito boa.
Diria que tava quase num PB pace, tá ligado? Mas a vida continua, cara. Fazer o quê? Agora é de... vai ser difícil pegar um PB, inclusive, porque o RNG não tá bom aqui. É, se fosse fácil, não era difícil, velho. Sei lá, se vocês permitirem dar overestimate, acho que ainda dá pra fazer uma run decente. O jogo não tá me dando muito dano aqui não. Complicado, vamos ver se a gente consegue dano aqui na loja. É, só que é um pouquinho melhor que dano. Tecnicamente é dano, 25% de dano extra no na carga. Ah, Pedro, não vou dropar não, cara. Pô. Tem que levar a run aqui pro pessoal, acabei fazendo babaquice ali no final. Cara, eu acabei me empolgando demais, velho, sei lá. De verdade mesmo, foi muito... Eu me empolguei muito. Pô, não dando muito certo. Toda vez que eu troco de sala. Então, é mais pro swag mesmo. É, não salva tanto tempo nem nada, é só. Só porque eu acho legal. Eu vou matar o roster dessa vez, só pra gente não matar a run que nem eu fiz antes. Melhor do que nada isso. Há quanto tempo que eu jogo esse jogo? Cara, eu acho que uns 4 anos já que eu jogo. Só que eu fui fazer speedrun desse game, tipo, lá pelo...
por agosto do ano passado. Ainda não faz muito um ano que eu tô no cenário de speedrun desse jogo. Ah, rapaz, o meu recorde do worst job é doideira, velho. O RNG desse chefe foi meio estranho. A gente não tá com muito dano, então as boss fights vão durar pra caramba. De verdade mesmo, gente, era pra Saruman ter acabado, eu acabei com tudo. De novo, eu quero pedir minhas desculpas pra todo mundo. Porque eu esperava trazer uma run boa pro evento e acho que acabou não sendo o caso. Ah, nem ferrando isso aqui. É, a gente tem 8 fases nesse jogo. 8, na verdade são 10, né? Se a gente contar com as fases finais. A gente tem 8 bosses principais e 2 estágios finais. Opa, ótimo. Opa. Eu não cheguei a explicar sobre isso que eu tô fazendo. Então, eu coloquei o timer pra uma run com, tipo, bastante falhas que eu calculei. Mas eu botei um estimate menor do que o de antes. A minha primeira run que eu tinha mandado pra maratona lá da Speedrun Brasil, por exemplo, eu tinha colocado 30 minutos. Porque eu ia assumir que algo podia acontecer. Mas sei lá, se vocês não tem muito problema em eu continuar até uns 30, 35 minutos, eu acho, tá bom. A gente tava um pouco adiantado também, então tá tranquilo. Cara, uma run sem falhas desse jogo dá aí papo de uns 15 minutos e tal. É muito pouco esse jogo.
você conseguir um RNG tipo, perfeito e ter o mínimo de falha possível é 15 minutos. Então eu acabei dobrando esse tempo no submit, aí dei uma ajustada quando eu fiz os cálculos na prática. Mas é aquilo, eu acabei, cara, fazendo idiotice, eu tomei uma decisão muito ruim. Já que a galera quer ver aí, eu fechar o game, então eu vou fazer isso, não importa aí o que que custe. A menos que hippie de novo a run, aí infelizmente não vai ter o que fazer, mas eu vou tomar todos os cuidados dessa vez. Tô com bastante dinheiro também, só que... tendo um monte de dinheiro, mas não tenho o que gastar. Aquela mãozinha ali é uma porcaria, então a gente não compra ela. Ninguém gosta daquele item, não. Agora aí a gente já tá nos final stages. E os final stages, eles são bem perigosos, eles têm muita coisa que pode acabar matando você casualmente. Mas no speedrun, como você quase nunca vai pegar uns ciclos situados aqui, é bem tranquilo. E essa seção vertical, que não deveria existir, inclusive, ninguém gosta dessa seção vertical aqui. Eu queria ter a bota rosa até aqui, porque double jump. Mas a gente não pode escolher muito. Aqui eu vou tentar matar alguns inimigos pra eu poder recuperar HP. Rapaz, essa geração de fase tá bem troll mesmo. Ok, eu acho que o perigo já passou. Não é o ideal tomar dano nessa fase, cara. Os inimigos dão muito dano em você. Agora vamos fazer uma boss fight boa. Eu tô com bastante dano pra isso, então... o RNG também ajudou bastante, rapaz. Fica parado aí. Isso mesmo. Não vou matar esse cara aqui porque a gente já tá em cima do laço. Mas a run já tá, graças a Deus, chegando a um fim. Uma mamada aqui.
Eu não gosto da bota verde, mas eu não tive muita escolha quando ela dropou. Vou pegar essa armadura aqui, porque... Sei lá. Tomara que tenha uma loja aqui. Ok, tá aqui a nossa loja. Eu vou comprar tudo, porque... A gente pode. Ah, não consegui fazer o clipe. Tem um clipe bem engraçado que dá pra fazer nessa fase. Pode clipar dentro daquelas plataformas antes delas surgirem. Shoutouts aí pro Pedro, que acabou descobrindo isso numa run casual dele. Vou passar esse check da maneira casualzona mesmo, não tô nem aí. Opa. É, o Vera não funcionou muito bem. Vera nesse jogo tem uma propriedade bem bizarra. Vamos casual aí, sem nem dar o dash ali direito. Agora esse é o último ciclo desse boss. Então eu vou meter o louco. Resgatar o bichinho porque ele quebra esse negócio aqui instantaneamente. Então salva aí alguns segundos na run. Não vou entrar nos portais por swag, não preciso deles. Opa. E time. Essa run sucessiva foram 20 minutos. E não sei se eu deixo aí as... Eu deixo a cena final aí. Pra galera que curte Mega Man Zero aí, fica a referência. Agora, enfim, cara. Novamente, eu peço desculpa pra vocês aí por ter feito essa deslizada aí na run. Mas, cara, se a gente parar pra ver, não tá tão ruim, porque a run do Shell Shell World do Talvani é às 10h08. Na verdade, o Talvani até ele pediu pra eu ripar a run, pra ele poder ter tempo de fazer a run dele aí. Então, infelizmente, a gente... fui descoberto agora. Não pude esconder esse segredo aí, foi mal. Mas enfim, gente, eu agradeço todo mundo aí pelo apoio, de verdade mesmo. Cara, eu tava muito animado no começo, acabei pegando, né, a empolgação ali do momento da run, mas deu pra recuperar e vocês me deram esse apoio. Então, obrigado. No próximo evento aí que eu for correr, não vou cometer esses mesmos erros aí, não. Ou talvez sim, né? Mas é que aquilo, o meu não foi culpa do jogo, gente. Enfim, como já tá aí em cima do tempo, vou ficando por aqui.
Suave, velho. Vamos ficando por aqui pra Talvani poder fazer a run dele aí.